30 de setembro de 1939. Nós fomos aprisionados em vagões de trem perto de Grodno, em condições apertadas e úmidas. É muito difícil de dormir. Eu não sei quanto tempo os outros homens feridos vão aguentar. Os pingentes de gelo que se formam na janela são a única fonte de água para beber. Nove de outubro de 1939. Finalmente saímos dos trens. Parece que, em vez de prisioneiros, agora somos convidados. Várias vezes, os oficiais russos chamam alguns de nós para interrogatório durante a noite. Com esse tipo de loucura, não é à toa que nós estamos sem saber o que fazer. 20 de março de 1940. Parece que os soviéticos estão sendo mais brandos conosco agora. Há rumores entre os homens que a nossa libertação é iminente. 15 de abril de 1990. Até que enfim, as minhas preces foram finalmente atendidas. Ouvi meu nome hoje de manhã. A primavera está no ar. E há vários meses eu não me sinto tão vivo. A minha esperança é que essa seja a última vez que eu tenha que viajar assim. Distribuição California Filmes. A Última Testemunha. Baseado em fatos reais. Inglaterra, 1947. Versão brasileira, Wood Video, São Paulo. Não precisava ficar tão ansioso, rapaz. Provavelmente é suicídio. Senhor. Que maravilha. Espero que seja carta de suicídio. Pobre homem. Vamos levá-lo. Tenham cuidado. Sim, senhor. Vamos. Termina a ocupação militar no Iraque. Western Coast, termina a ocupação militar no Iraque. Então, o Sandy vai cobrir os estaleiros. Uhum. MacLeod cuida do Red Cliff. E o John fica com a história do sindicato, pelos seus pecados. Nada muito controverso. Underwood, o festival de Sidra. É só isso. Podem ir. Então. Ei, eu disse que não. Ninguém quer ouvir falar de suicídio, Steven. Agora não. Você acha que só os profissionais podem negociar? A Binomo está destruindo os estereótipos. Esta plataforma de negociação inovadora é ideal para traders iniciantes. Treinamento gratuito, estratégias avançadas, conta demo reabastecível, ativos com alto rendimento. Pare de viver estereótipos. A negociação é acessível a qualquer um. Encontre a Binomo na internet, usa o código de promoção FILM e receba mais 100% do seu primeiro depósito. É ruim para os negócios. E se não for suicídio? Eu tenho um contato no acampamento. Steven, meu querido, a polícia deu alguma indicação que poderia ser algo mais que um suicídio? Não. Exatamente. Então não teste a minha paciência. A guerra é uma coisa terrível e muitos não se recuperam. Isso é tudo. Não tem nenhuma história aqui. Estou sendo claro? Está. Muito bem, obrigado. Pode ir.
Rose. Sim, Sr. Underwood. Você já foi no Festival de Sidra? Boa noite, Sr. Underwood. Já é tarde de novo. Tive que trabalhar. Entendi. Boa noite. Boa noite. Soldado polonês morre por causa de ferimentos. Da melancolia ao desespero, veredito de suicídio. Cadáver descoberto em Lee Woods. Apesar do ato de reassentamento polonês ter sido aprovado no início do ano, a Inglaterra tem visto um número grande de suicídios inexplicáveis. Todos os homens foram combatentes do exército polonês. Uma coincidência? Ou pode ser algo mais sinistro? Acampamento de pessoas deslocadas. Bristol. Assistência Nacional, abrigo polonês. A Binomo é uma conta demo com $1,000. A Binomo é investir a partir de $1. A Binomo é receber com conveniência. A Binomo é a sua plataforma de negociação. Inscreva-se em binomo.com, insira o código promocional FILM e ganhe mais 100% sobre o seu primeiro depósito. Em que posso ajudar? Queria falar com o capitão. Bom dia, senhor. Bom dia. Um momento, senhor. Sim. O coronel Petrovski chegou com dois homens do Stonewall Park. Quando acabar aqui, diga para o contramestre fazer o inventário do que está faltando e me entregar uma lista de requerimentos. Sim, capitão. Bom dia. Será? Mãe, nós vamos para a América. Eu não acredito. Obrigado. América? Boa sorte. É isso mesmo? Eu não estou acreditando. Olha ali, olha ali. Parece que está tudo em ordem. Pode entrar com eles, coronel. Só precisam assinar alguns papéis. Claro. Coronel, talvez o senhor e seu acompanhante gostariam de comer algo antes de voltarem para casa. Nós não temos muito, mas é quente. Obrigado, é muito gentil. Janete, quando terminar, leve o acompanhante do coronel até a cafeteria. Sim, senhor. John. Eu falo com você mais tarde. Por aqui, coronel. Coronel. O meu nome é Stephen Underwood. Pode me acompanhar? O capitão é meu irmão. Sou jornalista do Western Post. Eu sou o coronel Petrovski. Atualmente, eu sou o encarregado do reassentamento polonês. Coronel, é um prazer conhecê-lo. O prazer é meu, Sr. Underwood. Vamos? Coronel. Eu disse não, Steven. Por favor, capitão, o seu irmão é bem-vindo. Gostaria de saber se o senhor quer comentar sobre o suicídio de outro soldado polonês ontem. Sosnovites. Não me parece muito surpreso, coronel. Sr. Underwood, é sempre doloroso quando o homem perde toda a esperança. E por que isso aconteceria? Homens como Sosnovites passaram a guerra lutando por sua terra natal, Sr. Underwood. Mas que agora é parte da União Soviética, que os considera inimigos do Estado. Ele tinha acabado de saber que a família inteira foi assassinada. Coronel, por favor, nós não temos certeza disso. Ele acreditava nisso o suficiente para tirar a própria vida. E por que acredita nisso, coronel? Porque todos parecemos esquecer que em 1939 a União Soviética invadiu a Polônia.
em aliança com os nazistas e com a mesma intenção, Sr. Underwood. Para tirar a Polônia do mapa, para destruir a sua cultura e o seu povo. Quando os soviéticos retomaram a Polônia em 1944, eles permitiram que os nazistas esmagassem a rebelião em Varsóvia para eliminar qualquer ameaça à ocupação soviética. A recente chamada eleição livre na Polônia foi nada mais do que um show de marionetes. O real governo polonês ainda está exilado em Londres, mas não é mais reconhecido pela Grã-Bretanha ou pelos Estados Unidos. E no ano passado, as Forças Armadas Livres da Polônia foram excluídas do desfile da vitória, para não antagonizar o camarada Stalin. O que isso lhe parece, senhor? Que está tudo bem? Entendo que o mundo está cansado de guerra. Todos estamos. Mas isso não é desculpa para ingenuidade. E o seu irmão sabe disso. Mas ele ainda tem a tarefa não invejável de convencer os meus compatriotas a retornar para a Polônia, sabendo que não podemos garantir a segurança deles. Ninguém é obrigado a voltar se não quiser, coronel. Sim, capitão. É claro. Coronel, por favor. A comida está esperando. Quero te ver essa noite. 8:30 no King's Arms. Não, é muito público. Não, lá só tem pessoas do bairro. Certo. Lá pelas 8? Eu tenho que ir. O Mason quer me ver. Tem mesmo que ir? Você sabe que sim. Quartel-General de Inteligência Militar, Bristol. Escritório de Guerra. Mason Mitchell. Entre. Ah, é só isso, Stanley. Ainda está em serviço. Eu quase nunca te vejo sem uniforme. Você quase nunca me vê. Eu sei, eu ando muito ocupado no momento. Mesmo assim, foi bom ter vindo. Nós fomos convidados para o baile anual dos Robinsons. Ah, meu Deus. Já está nessa época do ano? Eu sei, é extremamente entediante, mas eu gostaria muito que nós fôssemos juntos esse ano. Seus pais vão estar lá. Eu prefiro não ir, se você não se importa. Vai ficar estranho se eu for sozinho. Isso pode instigar algumas fofocas. Se tem que ser. Esplêndido. Ah, mais uma coisa antes de você ir. Eu gostaria muito que você me fizesse outro favor, se puder. Loboda e Nowak. Dois homens que chegaram hoje no seu acampamento. Você está muito bem informado, como sempre. Poderia ser uma grande ajudante e me manter informado do que eles fazem. Movimentos, visitantes, amigos, esse tipo de coisa. Por quê? Eu acho que não é nada. Eu recebi um memorando vago de Londres. Mas nada preocupante. É só para eu saber. Não precisa atravessar a cidade todos os dias. Um simples telefonema é suficiente. Eu sei que você está ocupada com toda essa comoção de repatriação. Sim. Isso é tudo? É que eu tenho que voltar para lá. Ah, por favor, eu não quero te prender aqui mais tempo. Mas você poderia manter isso só entre nós dois? Claro. Tudo certo, então? O quê? O baile dos Robinsons. Sim. Sim. Certo. Sabe por que eles casou com você?
Ele não é o monstro que você quer que ele seja. Então o seu pai tem o direito de te vender para o maior pagador? Pensavam sinceramente que ele seria um bom marido. Eles só querem o melhor para mim. Eles sabiam? Para eles, casamento não é por amor. E eu queria casar com ele. Eu estava apaixonada por ele. Claro que naquela época eu não sabia o que sei hoje. Mas o nosso amor é diferente agora. Steven, ele é meu amigo. Isso é mentira. O que você quer que eu faça? Você quer que eu deixe o meu marido, o meu trabalho, a minha família e fuja para Londres com você? Isso é impossível. Eu não confio muito na sua grande história, porque se o que o coronel falou é verdade, você não tem prova. E por mais infelizes que sejam esses suicídios, continuam sendo só isso. Suicídios. Nada mais. Boa noite, senhores. O que vão querer? Quanto custa isso? 4. E isso aqui? 3,5. Duas cervejas, por favor, senhor. São todos os porcos. Ele está bêbado. Ignora ele. Claro, claro. Não, eu vou parar de beber. Não aguento mais. Sem problema. Preciso ir embora. Bebe alguma coisa, senhor? Com certeza. Ladrões de empregos. Dizem que vão trabalhar nas minas também. A guerra acabou. Manda eles de volta, em vez de dar trabalho para os nossos rapazes. Não voltam por causa dos bolchevistas? Aqui vocês não escapam dos comunistas. Não com o Partido dos Trabalhadores no governo. Não sabe de nada. E quem te perguntou, polaco? Não sou polaco. Sou russo. Não me interessa. São todos iguais. Volta pra cá. Tudo bem, nós vamos. Podem ir. Já estamos indo. E não voltem aqui. Não são bem-vindos. Eu ainda sou o dono daqui. Agora chega. Vamos embora. Ô, rapaz, e as suas bebidas? Steven. Steven. Senhor Novak, sou eu, Janet Mitchell, do acampamento. Sim. Temos que voltar para lá, desculpe. Ele falou que era russo? Eu escrevo para um jornal. Só quero fazer algumas perguntas. Troca. Não. Você é um russo, se fazendo passar por polonês. Por quê? Calma, calma. Senhor, por favor. Calma. Fica calmo. Não estou me fazendo passar por ninguém. Se tivesse visto o que vi, entenderia. O que foi que viu? Ivan. Eles te matam assim como querem me matar.
Quem quer matar você? Todo mundo. Ivan, nós temos que ir embora. Vamos logo. Steven. Tudo bem. Por favor, Steven. O que ele trouxe? Eu não me lembro. Só roupas, quase nada. Não faz isso. Você ouviu o que ele disse? Você acha que... se alguém quisesse matar ele, já não teria feito? Não, se não sabem quem ele é. Ele pode estar envolvido nos suicídios. O Loboda pode ser a história. Deixa eu fazer isso. Por nós. Está em polonês. Ele pode estar guardando para um amigo. A Rose. Rose Miller, a datilógrafa. A família dela é polonesa. Ela pode traduzir isso para mim. Não, e o Loboda? E se ele descobrir que sumiu? Ué, por aqui as coisas não vivem sumindo? Você está bêbado. E se ele pensar que fui eu? Evite encontrar com ele. Eu pensei que isso tudo era por nós. E é.
Porque parece que você quer que eu corra riscos. Me dá a caixa. Eu tenho que fazer isso. Senhor Underwood, eu fiz a história do Festival de Sidra. Obrigado. Preciso de outro favor. Claro, só pedi. Eu quero que traduza isso para mim. Pode pedir para o seu pai? É sobre o quê? Eu não sei. Também fica só entre nós dois. O mais rápido possível. Stephen Underwood. Stephen! Não encontram ele em lugar algum. Minhas sinceras desculpas, coronel. Na verdade, capitão, o senhor Loboda tem um hábito de desaparecer, como o senhor Novak sabe bem. Ele é um homem perturbado e, às vezes, a imaginação toma conta dele. Vamos encontrá-lo. Você vai contar sobre a caixa? Ainda acha que eu fiz a coisa errada? Ele não pode ter desaparecido. Os poloneses mudaram ele de lugar. Descubra para onde. Meu pai gostaria de saber de onde veio isso. Por quê? Ele falou que é extremamente valioso. Deve tomar cuidado. Obrigado. Eu não entendo o que está acontecendo. Hoje cedo, o nosso trem parou no meio da estrada. Guardas soviéticos nos mandaram desembarcar. Tem uma enorme floresta aqui.
Nos colocaram em caminhonetes pretas. Eu tenho que parar de escrever agora. Clube de Veteranos Poloneses. Exatamente. Definitivamente muita coisa mudou. Se o senhor analisar bem... Posso ajudá-lo, senhor? Procuro o coronel Petrovsky. Sim, senhor. Por aqui. Coronel Petrovsky? Mais alguma coisa? Será que eu posso? Por que um homem russo tem o diário, cartas e objetos pessoais de um jovem soldado polonês que encontrava-se preso na União Soviética? E... por que ele acha que querem matá-lo? Realmente não tenho ideia do que o senhor está falando, Sr. Underwood. Se o senhor me dá licença, eu tenho um compromisso. A caixa está comigo. E eu quero ajudar. Não, Sr. Underwood. Quero uma história. É, eu quero uma história e nós podemos conseguir o que queremos. Acredite, o senhor não pode fazer nada. Se realmente quer ajudar, então devolva a caixa para mim. Deixa eu ver o Loboda. Adeus, Sr. Underwood. Coronel. Coronel. Então eu vou... levar isso às autoridades e dizer onde encontrei. As cartas, o diário, foram traduzidos. Venha comigo. Espere aqui. Meu colega vai levá-lo para ver o Sr. Loboda. O senhor sabe onde ele está? Quando o senhor souber a verdade, pode fazer o que quiser, mas eu não vou mais apoiá-lo com isso. Eu vou negar qualquer envolvimento ou conhecimento disso e o senhor não vai mais ver o Loboda. Será que foi bem claro? Aqui. Às 5 horas. O senhor vai ser levado até ele. O senhor vai sozinho. Como sei que posso confiar em vocês? Não sabe. Então eu quero entrevistar o Loboda
e fazer uma gravação. Por quê? Quando tiverem a caixa, eu não terei mais nada. Isso pode ser feito. E fico com as traduções, se não se importa. Obrigado. Ser um trader na Binomo é ter uma conta demo ilimitada, ser capaz de aprender tudo do zero, começar a investir com um dólar. Inscreva-se em binomo.com, insira o código promocional FILM e ganhe mais 100% sobre o seu primeiro depósito. O senhor vai ter que pagar pelos danos. Quem fez isso? A polícia. Eles disseram que o senhor é suspeito de posse de objetos contrabandeados. Isso é ridículo e a senhora sabe. Oh, eu sinto muito, mas com tantas idas e vindas ultimamente, eu não tenho como saber. Que eu saiba, essa ainda é a minha casa. Espero que se lembre disso, senhor Underwood. Nettie. Nettie, por favor, me perdoa. O que foi? Eles levaram a caixa. Então acabou. Eu vou ver o Loboda. Sabe onde ele está? O Petrovski sabe. E se eles pegaram a caixa? Eu disse que devolveria a caixa se falasse com o Loboda. E se estiverem mentindo? Você não tem ideia de quem são essas pessoas. Eu tenho que descobrir. Você não tem nada a ver com isso. Se alguma coisa acontecer comigo, eu quero que dê isso para a polícia. Mas... Fica aqui.
Disseram que posso confiar em você. Que posso contar tudo. Pode. Pegou a caixa? Como confio em um ladrão? Eu não quis fazer nenhum mal. Vai publicar no seu jornal? Vou fazer tudo o que eu puder. Por favor, senta. Meu nome é Ivan Krivozertsev. Minha casa é perto de Smolensk, cidade pequena, Novi Biatoki. Eu estava lá quando começaram a chegar. Vamos, andando. As pessoas falavam que eram finlandeses, mas meu amigo Kiselev viu chapéus de quatro pontas. Eram todos poloneses. Todo mundo polonês. Todo dia eram colocados em caminhonetes pretas, levados para a floresta. Pode ir. Você... Mais um aqui. Vem, vem. Vamos. Próximo. Vem você, vem. Vamos, vamos. Vai lá. Vai lá. Vai, vai. Isso. Depressa. Os bolchevistas amarravam as mãos deles para trás. A corda em volta do pescoço. Assim, se a pessoa se mexe, se enforca. Colocavam eles de joelhos no chão. E colocavam a arma na nuca deles. Um após o outro, os corpos caíam dentro do poço. De cara na terra. Carregavam as armas para o próximo grupo. Outras e outras vezes, até acabarem com todos. Quando os alemães chegaram, trouxeram poloneses também, prisioneiros, para fazer as estradas boas para os tanques. A princípio, os alemães não viram. Só os poloneses olharam. Neste pedaço. Então vamos, comece a cavar. Vamos, andando. Logo. Você ali, aí. Ali. Você. Daí eu contei
o que eu vi. Muito bem. E nós começamos a cavar. Do outro lado, vai. Vamos! Encontrou alguma coisa? Vamos! Peguei cadernos e cartas dos homens mortos. Homens jovens. Tudo isso. Encontrou alguma coisa? Tudo certo aqui. Continuem, continuem. Ali ele. Onde foi isso? Quando foi que aconteceu? Na floresta, em Katyn. Quantos? Até agora, mais de 4 mil cadáveres. Mas o número de desaparecidos é bem maior. A maioria deles oficiais, reservistas, advogados, professores, padres. O Stalin sabia que essas pessoas jamais se curvariam ao domínio soviético. Os poloneses sabem bem o que é ser ocupado por poderes estrangeiros. Eles eram o melhor do meu país. Eles lutariam por liberdade com todas as forças. O Stalin os matou para que a Polônia jamais se levantasse das cinzas. E os britânicos? Eles sabiam disso? Claro que sim. Os britânicos e americanos só queriam que o assunto terminasse. Eles queriam o Exército Vermelho lutando contra os alemães. Tinham medo que Stalin se aliasse a Hitler. Agora Stalin domina a metade da Europa e eles não podem fazer nada. O meu país está ocupado. E não se tolera qualquer criticismo a Stalin. O meu povo é bom. A verdade tem que ser dita. E o assassino conhecido. Precisamos de evidência. O diário, as cartas. Prova de que os assassinatos foram cometidos pelos soviéticos em 1940. E não pelos nazistas em 1941, como todos acreditam. Você acha que só os profissionais podem negociar? A Binomo está destruindo os estereótipos. Esta plataforma de negociação inovadora é ideal para traders iniciantes. Treinamento gratuito, estratégias avançadas, conta demo reabastecível, ativos com alto rendimento. Pare de viver estereótipos. A negociação é acessível a qualquer um. Encontre a Binomo na internet, usa o código de promoção FILM e receba mais 100% do seu primeiro depósito. Você trouxe a caixa? Foi roubada do meu quarto. Solta. Por favor. Sim. Que? Agora? Por quê? Eu chego em 5 minutos. O que diabo você está fazendo aqui? Estamos no meio da noite. É importante. É melhor que seja. Quero saber de um lugar chamado Katyn. Por quê? Soldados poloneses foram para lá em 1940. Quero saber o que houve com eles. O Pietrovski está envolvido nisso? Não. Então olha nos jornais.
Preciso ver os documentos oficiais. Eu não posso te ajudar. Você sabe disso. Na minha posição, eu não posso ser visto conversando com jornalistas, mesmo com os provincianos de segunda classe. John, por favor. Isso pode explicar os suicídios. Mais de 4 mil soldados poloneses foram assassinados. Dispensado. Senhor? Foram os alemães. Os nazistas. Fim da história. Como sabe disso? É a história oficial. Mas sabe que não é verdade. Eu acredito no que me mandam acreditar. Então vai abaixar a cabeça e deixar eles impunes? É o meu trabalho. Agora vá para casa. Foi para a guerra para libertar o povo da opressão. Para que hoje escolham o seu próprio destino. E agora vai ficar parado? Sem fazer nada? Vá para casa, Steven. Para de tentar ser alguém que não é. Eu fiz isso. Você foi para a guerra e eu fiquei. Fiz o que mandaram. Mas pela primeira vez acredito em alguma coisa. Não seja infantil. A guerra acabou. Quer começar uma outra só para acalmar o seu senso inadequado? Você não teve que lutar. Seja grato. Não. Tem razão. Não pude lutar por causa disso. Philip Edwards, um tipo socialista desiludido que conheci em Cambridge. Ele trabalha no Ministério das Relações Exteriores. Se estiver lá, ele sabe onde. Esse é o meu atestado de transporte. E com isso, você passa pelo portão. Você pode improvisar. Agora sai daqui. Ah, Steven, o acidente. Foi culpa minha e eu sei que você podia ter perdido a visão. Eu sinto muito. Esteve com ele? Estive. Onde ele está? Só tem uma fazenda por perto que produz isso. Vou para Londres. Pode guardar as traduções para mim? Não vá. Eu tenho que ir. Steven. Você deixou isso ficar fora de controle. Mas apesar de tudo o que aconteceu, quero que saiba que ainda me importo com você. Então, por favor, deixe ele em paz. É o seu Steven que está fazendo a sua vida difícil para vocês. Ele te envolveu em tudo isso e não eu. Só me diga o que ele está planejando. Ele sabe onde ele está, não sabe? Você tem que entender. Isso é maior do que você e do que o Underwood. Você está se envolvendo em um assunto muito delicado e potencialmente muito perigoso. Steven está em perigo? Se ele te contou onde o russo está escondido, você tem que me dizer agora. Olha. Você me conta o que sabe. E pode continuar vendo o Underwood. Contanto que vocês sejam discretos, eu não falo mais nenhuma palavra sobre isso. É como se não existisse. Eu acho que nenhum de nós quer um escândalo em nossas vidas agora. Eu acho que nós dois faríamos qualquer coisa para evitar isso, não faríamos? Comece a explorar a plataforma de negociação Binomo e obtenha $1,000 em uma conta demo para treinamento, estratégias profissionais de negociação, a oportunidade de gerar renda extra.
Inscreva-se na Binomo, digite o código promocional FILM e ganhe mais 100% sobre o seu primeiro depósito. Você não pode me prender aqui. Meus amigos vão vir. Vão me procurar. Ninguém vai vir, Ivan. É só você fazer a coisa certa e certamente estará livre. Quem é você? Um amigo. De casa. Minha casa agora é aqui. Não sente falta da sua fazenda? Da sua família? Dos seus amigos? De poder falar livremente o seu idioma? Essa vida não é para você, Ivan. Colher maçãs? Viver como um prisioneiro no acampamento, cheio de vagabundos e caipiras? Volte para casa, Ivan. Lá é e sempre será o seu lugar. Já pensou? Depois de todos os fascistas que você aturou, você vai ser considerado um herói. Aqui está. Eu preparei essa declaração para você. Ela conta toda a verdade de como os poloneses estavam construindo estradas em Smolensk. Quando os alemães os pegaram e então eles os mataram. No verão do ano de 1941. Você lembra? Você, Ivan, foi forçado a voltar com os nazistas contra a sua vontade. Enquanto eles acusaram falsamente a União Soviética de ter praticado esses crimes tão terríveis. Não, é mentira. Você sabe muito bem que ninguém acredita mais nisso. É só assinar a declaração e você fica livre para voltar para casa e fazer o que quiser. Não. Você é um tolo. Um porco ignorante. Você realmente acha que alguém se importa com você? Acha que os poloneses se importam? Ninguém quer saber de você ou do que você tem para contar. Próximo trem para Londres. Hyde Park, Londres.
Senhor Underwood? Sim. Lutei com seu irmão na Áustria. Ele é um bom homem. Você acha que isso é possível? Eu acho que é uma boa ideia. Um endereço e um mapa. O que o senhor quer é bem secreto. Está arquivado. Um X marca o lugar. As coisas não são as mesmas, Sr. Underwood. Durante a guerra, sabíamos o que devia ser feito, abaixávamos a cabeça e fazíamos. Não se questionava. Era tudo preto no branco. Mas agora, nada parece fazer mais sentido. Como saber quem está mesmo no poder? Posso lhe pagar uma bebida? Não, eu não posso ficar. Se eu puder retribuir de alguma forma? Não, por favor, não se preocupe. Qualquer coisa é melhor do que esse tédio. Às vezes eu penso que vou acabar enterrado nos arquivos, com poeira até dentro dos olhos. Não que alguém notaria. Lembranças ao seu irmão. E boa sorte. Capitão Underwood, o senhor quer ser acompanhado? Memorandos internos, 1943. Acesso restrito, fora de circulação. Alexander Kadogin. Com as evidências que possuímos, é difícil negar a presunção da culpa da Rússia. Se o crime russo for determinado, como os poloneses podem viver amigavelmente com os russos lado a lado durante as próximas gerações?
secretário Eden para Winston Churchill. Esse documento é uma bomba. Se cair em mãos não autorizadas, a reação da nossa relação com a Rússia será séria. Oi, O'Malley. Lidando com a publicidade do caso Ketting, nós estamos limitados pela necessidade urgente de relações cordiais com o governo soviético, aparentando lidar com as evidências com mais hesitação e calma do que deveríamos para se ter um julgamento de senso comum. Nós estamos, forçadamente, usando o bom nome da Inglaterra como os assassinos usaram os coveiros para encobrir o massacre. Relatório do O'Malley. Clara evidência. Culpa dos soviéticos. Vamos sempre pensar nessas coisas e nunca falar sobre elas. Eu tenho aconselhado o governo polonês a nunca falar sobre isso, mas sem necessidade. As aflições em residir nesse país parecem ter ensinado a eles que na vida política é melhor deixar não ditas coisas que mais nos afetam emocionalmente. Relatório omitido. Enquanto você estava sentado assistindo a um filme, alguém estava ganhando renda extra negociando na Binomo. Você também consegue. Inscreva-se na plataforma Binomo agora e obtenha acesso a $1.000 em uma conta demo para treinamento que pode ser reabastecida. Insira o código promocional FILM e ganhe mais 100% sobre o seu primeiro depósito. Esta é uma oferta limitada, então corra para aproveitar agora. O que foi? Li os documentos. Um relatório de Owen O'Malley, o embaixador britânico da Polônia. Tinha razão. Eles sempre souberam. Ivan Krivozertsen está morto. Foi encontrado ontem pendurado em uma árvore. À noite. Agora, Sr. Underwood, eu duvido que alguém jamais tenha a chance de ver esses documentos. Por quê? Por que não escondeu ele antes? Ele não queria. Só depois que você levou a caixa que ele reconsiderou. Ele entrou em contato com a Cruz Vermelha, se juntou na Itália com as nossas tropas, onde conheceu o Sr. Novak. Uma vez bêbado, ele deixou escapar que estava em Ketting. Quando aconteceu? Ninguém mais chegou até o oeste. Foi o único que conseguiu fugir quando os soviéticos retomaram a área. Ele era um estorvo para os soviéticos. Um constrangimento para os britânicos e dispensável para os americanos. Ele tentou contato em Nuremberg, mas eles quase o mandaram de volta para o setor russo.
Falou para alguém que o viu, Sr. Underwood? Eu não tenho nada a ver com isso. O que foi? O senhor contou para quem? Com licença. Desculpe, mas não pode passar. São ordens. Quero falar com meu irmão. O capitão Underwood foi transferido. E a tenente Mitchell? Eu não sei. Qual o número, por favor? Relações Exteriores, arquivo. Transferindo. Arquivo, como posso ajudar? Philip Edwards, por favor. Um momento, por favor. O senhor Edwards está de licença. E quando ele volta? Posso saber o motivo da sua ligação? Alô, senhor? Western Post, compre o seu Western Post. Western Post, compre o seu Western Post. São as últimas unidades. Sr. Hamilton, tem um minuto? Sinto muito, Steven, mas você não trabalha mais aqui. Como assim? Ótima ideia. Dar a história do festival para a datilógrafa. Você estava certo. Ela tem potencial. Por isso ela vai fazer o seu trabalho daqui para frente. Aqui tem um mês de salário. Limpe a sua mesa. Eu tenho uma história. Eu não quero saber. O governo britânico está encobrindo os assassinatos de mais de 15 mil oficiais e homens poloneses pelos soviéticos em 1940. Venderam uma nação inteira. Seus próprios aliados. Um país que eles foram proteger na guerra. E não para por aí. Sabe, ontem à noite, a última testemunha desse massacre foi assassinada aqui, em Bristol. Bem, você tem uma imaginação bem fértil. O que falaram para você, Frank? O que você está dizendo? Que perderia seu emprego? Perderia o jornal? Hã? Seria desonrado? Que é o seu dever como patriota não publicar isso? Se você não sair daqui agora, eu vou te botar para fora. Fica com seu dinheiro. Eu me demito.
Oh, Sr. Underwood, eu vou redecorar muito em breve, então eu peço que o senhor desocupe o seu quarto. Agora, como eu não sou de jogar ninguém na rua, eu vou lhe dar um tempo para encontrar uma outra acomodação. 2 semanas deve ser mais do que suficiente. Espero que concorde. Ah, aí o senhor tem visita. Eu não pensei que isso fosse acontecer. O que você fez? Steven, eu só queria te proteger. O que você fez? O Mason pediu para eu seguir o Loboda e contar tudo para ele. Contou onde ele estava? Por que não me falou que o Mason queria vigiá-lo? Isso não ia te deter. Eu pensei que ia piorar as coisas. Piorar? Ele está morto. Foi achado enforcado numa árvore. Eu sei. E se eu pudesse voltar atrás, eu voltaria. Eu não achava o Mason capaz de fazer uma coisa assim. Ainda não acho. O que fizeram com o John? Eles o levaram para Londres. Você não vai poder mais ver ou falar com ele. Ele vai ser transferido para outro país. Eu não entreguei isso. Isso não significa mais nada. Quero que você vá embora. Steven. Eu quero que vá embora agora. Inquérito perante o nosso senhor soberano rei na paróquia de Flexburton, no condado de Somerset, neste 3 de novembro de 1947. Diante de um dos legistas do nosso senhor rei para o referido condado de Somerset sobre a morte de Ivan Krivozertsev, conhecido como Michael Loboda, e após o corpo ter sido examinado. As testemunhas já foram juramentadas? Já, sim, senhor. Vamos começar logo com isso. Nós éramos uns 5, se me lembro bem. Eu estava em Long Orchard. Eu trabalho lá, entende? E passando pela ponte, vindo da fazenda do coronel, eu vi esse senhor em questão, enforcado na árvore. Numa macieira. Ele estava pendurado a uns 3 metros por uma cinta de couro. Me pareceu que o falecido tinha colocado a cinta em volta do pescoço, subido na árvore, colocado a cinta no calho e pulado. Nós o pegamos e o abaixamos até o chão, mas ele já estava frio, rígido. Nós procuramos e achamos uma carteira e 3 cartas. No envelope estava escrito Serviço Secreto.
Continue. Nós o levamos para o necrotério em Long Ashton. Eu o conhecia bem. Nós éramos amigos desde 1945. Era um homem feliz. Ele tinha orgulho de quem era e do que tinha testemunhado. Ele bebia muito, mas ele também era resistente. Eu não sei de nenhum motivo pelo qual ele teria se enforcado. Ele não faria isso. Quem seja devidamente registrado aqui, depois de testemunhos sobre juramento, que eu, como legista do condado de Somerset, nomeado pelo escritório de Sua Majestade o Rei, deliberando sobre a provável morte de Michael Loboda, também conhecido como Ivan Krivozertsev, alego o veredicto de suicídio por enforcamento. Declaro esse processo devidamente encerrado. Com certeza não vai aceitar isso. Eu tenho que aceitar. Agora esse é só mais um suicídio que ninguém quer ouvir falar. E as cartas achadas com ele? Não nos foi permitido vê-las. Por que não foram lidas? Me desculpe, mas talvez se o senhor não tivesse se envolvido, essa não seria uma pergunta. Olha, coronel, eu sinto muito, mas fiz o que achei certo. Fez? Mesmo? Ainda temos isso. A testemunha não vale nada sem um homem. Mesmo que não seja aceita no tribunal, ainda traz a história à tona e isso é tudo o que precisam. Sim, senhor Underwood, mas eu não posso fazer mais nada. Já nos foi dito com todas as letras que os jornais foram fortemente aconselhados a não tocar mais nesse assunto. Sinto muito, eu tenho que ir. Ele não merecia isso. Ele era um bom homem. Eu sinto muito, coronel. De verdade. Não se atreva a virar as costas para mim. Você também é culpado por essa situação impossível. Você fez o que achou certo. E eu também. Isso ainda não terminou. Thank you.
testemunho. Vou pedir o divórcio. No momento em que o Steven morreu, a minha vida mudou para sempre. Tudo em que eu acreditava desmoronou por causa das revelações que ele fez. E eu fiquei determinada em terminar o que ele começou. Finalmente publicar a história do Steven e o testemunho do Michael Loboda, a última testemunha dos inúmeros soldados poloneses que morreram em Katyn. Eu enfrentaria qualquer risco, pelo tempo que fosse. Eles não seriam esquecidos. E seus testemunhos viveriam para sempre. Com licença, coronel. Isso acabou de chegar da América para o senhor. A última testemunha. A verdade sobre o massacre de Katyn. Por Stephen Underwood. Em 1990, o presidente soviético Gorbachev admitiu que a União Soviética foi responsável pelos assassinatos dos prisioneiros de guerra poloneses em Katyn em 1940. Ninguém foi processado. Em 2012, documentos foram revelados e provaram que o governo dos Estados Unidos escondeu informação que confirmava a culpa da União Soviética. Nenhum governo britânico jamais acusou publicamente a antiga União Soviética da responsabilidade do massacre em Katyn. Este filme é dedicado aos 22 mil soldados poloneses prisioneiros de guerra que foram assassinados em Katyn e aos outros assassinados nos anos seguintes para que a verdade ficasse enterrada para sempre. Em memória de meu avô, Wojciech Stanislaw Wojcik.